um terror de toda blogueira, que é obra ou cortador de grama. É, a gente contratou um jardineiro pra cortar a grama aqui do quintal, mas eu não tinha parado pra pensar nesse detalhe, que eu provavelmente não vou conseguir gravar muita coisa. É, e aí não só estão cortando aqui, como também os jardineiros estão cortando o do bairro, né? Então tá sendo tudo cortado. Bom dia, como vocês estão? Ainda assim a gente vai ter um sonzinho aí, viu? De fundo. Eu precisava gravar, narrar os vídeos que eu tô fazendo pro Mercado Livre. Passou super rápido, coisa de 40, 50 segundos. Eu já escrevi o que eu quero falar, né? Que é muito mais fácil quando você vai narrar alguma coisa, você escrever e só gravar. Bastante coisa pra fazer. Ontem eu fiquei muito feliz, foi um dia que eu concluí todas as atividades que eu tinha pra fazer. E é bom quando você faz isso que no outro dia você fica animado pra fazer de novo, né? Hoje eu tenho algumas coisas, eu vou até falar elas pra vocês. Mas eu tenho que editar uma inserção. Eu também quero fazer uma faxina hoje aqui em casa. Eu quero fazer faxina na sexta-feira, gente. Peraí, um segundo, gente, que eu tenho que aproveitar esses momentos. Ai, não começa de novo, moço, por favor. Ai. E além disso, hoje eu também tenho que comprar meias da Lupo. Hoje eu tô sem meia, gente, de verdade, tô total sem meia. Então eu vou comprar um kitzinho da Lupo, porque inclusive eu vou gravar um dos vídeos pro Mercado Livre falando dessa meia. Então eu vou aproveitar pra isso também. Além disso, eu tenho que comprar meu anticoncepcional, que na segunda-feira eu começo a tomar. Eu tô fazendo assim, gente, que eu faço, tá? Muitas vezes eu tenho essas coisas pra resolver no centro. Então às vezes eu tenho que, sei lá, comprar alguma coisa específica, eu tenho que ir no mercado, ou eu tenho que ir no cartório, tipo hoje eu tenho que ir no cartório. É o que eu gosto de fazer? Eu simplesmente pego e acumulo tudo pra um dia só. Aí eu vou pra fazer tudo ao mesmo tempo, entendeu? Então, por exemplo, segunda-feira eu fui essa semana, e aí eu fui acumulando as coisas que tinha pra fazer, e aí eu já deixo tudo pra sexta-feira hoje. Aí eu também tenho que ir no cartório, gravar e editar e aprovar esses vídeos do Mercado Livre. Eu quero fazer edição e postar um TikTok, vou editar e postar o Vlogmas 15, né, de hoje. Eu tenho que fazer um post de Reels e Stories, que já está gravado, já está editado, já enviei para aprovação, só falta me liberar. E stories de uma marca, mostrando o look de hoje pra vocês. Hoje eu vou usar um all black com essa blusa nova da Zara, calça preta, vou colocar um Ray-Ban, acessórios, aí o meu Air Force e minha bolsa da Louis Vuitton. Tô amando. Eu aproveitei, gente, que eu vim comprar meia aqui na Lupo, e aí eu já escolhi algumas peças, porque eu tô precisando muito de roupa de academia. Eu vou mostrar pra vocês como vai ficar. Primeiro conjunto, eu já amei, perfeito. Eu gosto demais das roupas da Lupo, de verdade. São muito confortáveis, e o que eu gosto delas é que trava de um jeito que não tem possibilidade de você subir a peça ou ela ficar caindo. Aí eu peguei esse top aqui, ele tem bojo? Tem um pouquinho. E aí eu peguei um short, que eu tava querendo bastante shorts ao invés de calça. Ainda mais quando tá calor, assim, é mais fácil de pôr também. Aí eu peguei esse short aqui. Eu gostei bastante desse conjuntinho. Muito lindo esse conjunto. Esse daqui eu peguei com calça. Ela é muito confortável, mas essa aqui eu peguei na M. O outro eu tinha pegado no P. Eu achei bem lindo esse conjunto, gostei bastante. Eu já não sei tanto da cor, que é bem assim, cheguei, né? Ainda mais por ser conjunto. Mas eu achei que ficou lindo, veste muito bem. Isso que eu gosto. Veste muito bem mesmo. Por último, eu peguei esse azul. Esse daqui é sem bojo, o sutiã. E aí eu peguei o short também. Só que o short ficou um pouco largo, que eu acho que esse aqui é tamanho M. Pra mim, acredito que tem que ser P mesmo, pra ficar bem certinho, né? Roupa de academia eu gosto que fique justo, pra eu não ficar me preocupando de ficar um pouco solto, ou então de ficar caindo, enfim. Mas tá justinho, porque as peças da Lupo tem esse detalhe aqui atrás, tá vendo? Que é como se fosse um silicone, e é isso que eu gosto, porque parece que trava a peça aqui na cintura. Foram esses três, acho que o que eu mais gostei foi esse aqui, esse azul aqui. No saldo da loja, eu comprei o conjunto, o azul, primeiro que eu mostrei pra vocês.
top vem aqui dentro. Eu vou até deixar aqui, ó, o modelo pra vocês, ó. Top Lupo AF Basic 001. Eu paguei R$155 nele e na cor azul. Esse daqui é o short, short LS Sport P Basic, no azul também. E aí eu peguei, por último, meia. Peguei um pacotinho de meia. Eu comprei aqui na minha cidade mesmo. Aqui tem uma loja que vende bastante Lupo. E eu tava precisando muito de roupa de academia. Agora eu vou na farmácia e aí eu vou passar em casa. Eu acho que eu vou almoçar na minha mãe, não sei. No cartório eu vou ter que ir mais tarde, que eu ia hoje. Mas eu vou ter que ir mais tarde, provavelmente, porque eu esqueci o documento pra eu fazer. Então não compensa, eu vou voltar pra casa, vou gravar vídeo, editar e depois eu venho mais tarde. Eu tava precisando muito, de verdade, de roupa de academia. Isso é um fator, assim, eu não tenho muitas peças de academia, eu tenho poucos. Porque como eu nunca fiz, eu não fico comprando. E aí, assim, agora que eu tô mais focada, eu comecei a perceber que você precisa ter. Porque, tipo assim, eu lavo roupa uma vez por semana. Em uma semana, eu uso todas as minhas peças, porque eu tenho pouquíssimas. Então, por isso que eu decidi comprar mesmo. Aí eu decidi que eu só vou comprar quando eu bater pelo menos uma quantidade de dias indo, porque também não adianta eu comprar e não fazer exercício. Esse mês eu tô orgulhosa que, mesmo eu não tendo sido muito, né, focada, todo dia, no mínimo 3 vezes por semana, eu fiz algum exercício. Aí, enfim, é esse shortinho aqui. Eu gostei muito e, pra ser sincera com vocês, eu acho que eu vou ter vários conjuntos de blusa e short. Top, né, na verdade, short, ó. Esse daqui, lindo, adorei. Esse, muito bonito. Do que eu ficar comprando calça. Porque calça, eu não sei. Acho que é útil só no frio mesmo, né? Porque no calor, gente, nossa, me esquenta. Eu fico agoniada. Sim, eu acho que no frio que o povo usa, né? Porque no frio, você sair com um shortinho assim, é bem complicado. Eu vou na farmácia, eu preciso comprar várias coisas. Eu preciso comprar meu anticoncepcional, band-aid, cotonete, gilete. E eu na farmácia sou um perigo, né? Então eu vou tentar me dar uma controlada, assim, uma segurada pra eu não gastar todo o meu dinheiro. Porque pra eu gastar meu dinheiro em tudo em farmácia, gente. Essa semana eu quero muito, eu vendi uma bolsa pra uma seguidora. E essa semana eu quero muito, muito mesmo ir no shopping pra comprar os presentes de Natal. Tem presente pra muita gente pra eu comprar. E assim, né, eu compro sempre um presente assim, mas presente pra minha mãe, pra minha irmã, pro meu pai e pro Lu. Mas eu também quero comprar lembrancinhas pro pessoal que vai em casa. Vai bastante gente em casa, então eu quero comprar umas lembrancinhas. E é isso, bora. Eu não posso entrar em farmácia, gente. É sério. Mas enfim, comprei algumas coisinhas. Eu só não comprei o cotonete e o algodão, porque o Lu tá no mercado agora, ele já comprou lá. Aí comprei absorventes. Comprei também papel pra deixar no meu, na minha mesinha de cabeceira. Esse aqui é da Elite. Eu espero só que ele não seja o que eu tô pensando. Ai, gente, não sei. Aqui, pronto. Papelzinho. Comprei meu anticoncepcional. E aí comprei chiclete pra estocar meus chicletes, porque eu adoro, adoro chiclete e eu não gosto de não ter em algum momento. Então eu gosto de ter no carro, gosto de ter na bolsa, sabe? Então eu já vou deixar um aqui, deixar esse rosinha e os mentos. Eu vou deixar, já vou chupar um pouquinho.